Olá, está começando mais um Meio Ambiente por Inteiro, o programa que discute e analisa temas que fazem ou que vão fazer a diferença no dia a dia de todos nós. Saneamento básico é um conjunto de procedimentos adotados numa determinada região que visa proporcionar uma situação higiênica e saudável para os habitantes. O saneamento básico envolve o abastecimento de água potável, o manejo de água pluvial, a coleta e tratamento de esgoto, a limpeza urbana, o manejo de resíduos sólidos e o controle de pragas. Dentre os procedimentos do serviço, podemos citar o tratamento de água, a canalização e tratamento de esgotos, limpeza pública de ruas e avenidas, a coleta e tratamento de resíduos orgânicos em aterros sanitários regularizados e a coleta de materiais por meio da reciclagem. Todas essas medidas garantem melhores condições de saúde para as pessoas, evitam a contaminação e proliferação de doenças e, ao mesmo tempo, garantem a preservação do meio ambiente. Para falar sobre o saneamento básico e os principais problemas enfrentados, eu recebo aqui no estúdio o especialista em infraestrutura de saneamento básico do Ministério das Cidades, Yuri Della Justina. Olá, Yuri, tudo bem? Olá, Carolina, tudo bem? Prazer poder estar aqui para participar desse programa com você. O prazer é nosso. Também está aqui conosco a representante auxiliar do Fundo de População das Nações Unidas no Brasil, Thaís Santos. É um prazer recebê-la, Thaís. Para nós também é um prazer, Carolina, poder participar desse programa. Obrigada. Bem, antes de começar o debate, vamos conhecer um pouco mais sobre o sistema de saneamento básico no Brasil. No Brasil, cerca de 25 milhões de casas não possuem qualquer ligação com a rede coletora de esgoto. 80% dos resíduos gerados são lançados diretamente nos rios e mananciais, sem nenhum tipo de tratamento. Os dados do IBGE também revelam que quase um quarto da população não tem acesso à água tratada. Aqui na estrutural Cidade Satélite de Brasília, existem casas sem rede de esgoto, sem tratamento de água e sem a coleta de lixo nas ruas. A falta de saneamento compromete a saúde da população e o meio ambiente. Infelizmente, aqui na cidade estrutural, em plena capital da República, ainda existe esse tipo de situação, principalmente aqui na cidade estrutural. Hoje nós temos aí uma boa parte da cidade estrutural que precisa de saneamento básico e o melhor para a cidade. Dona Maria Conceição mora na estrutural há mais de 20 anos. A cidade foi urbanizada há pouco mais de 4 anos, mas a quadra que ela mora ainda não tem estrutura. A comunidade é que tem que fazer o próprio tratamento da água que é consumida. Daqui eu ponho filtro. Do filtro nós usamos essa água para beber. Daqui nós usamos essa água para cozinhar. Aqui tem água, né? E aqui tem você água. Coloca o que nessa água? O cloro. É o cloro que eu ponho nessa água aqui. É o tratamento. O saneamento básico está intimamente relacionado às condições de saúde da população. Essa ausência de investimento no setor provoca impactos que são sentidos no dia a dia da comunidade. A maior preocupação dessas pessoas são com as doenças, como a dengue, a leptospirose, a hepatite, que estão ligadas à má qualidade da água e com a falta de tratamento do esgoto. Já vi muitos casos aí. No posto de saúde mesmo, eu tive lá fazendo... Faz uns exames, né? Eu vi muita gente, né? Atingido por essa dengue, por muitas coisas aí. Mas precisa muito, né? Porque como é que a gente, né? Ouviu seu esgoto? Não pode. Meu sonho é ter minha casa com rede de esgoto, completamente, com toda a encanação de água. Chegando nesse momento, eu tô feliz. Thaís, como é que surgiu a preocupação com o saneamento básico no mundo? Carolina, eu acho que a gente tem que voltar um pouco na história da humanidade. Se a gente se recordar bem, no início, algo bastante tempo atrás, as pessoas viviam em aglomerados, sem nenhuma infraestrutura, sem nenhum saneamento básico e em condições de vida que eram muito propícias ao aparecimento de doenças e também à propagação de doenças. A gente se lembra bem que na Idade Média, por exemplo, se você pegar a Europa,
A Europa era uma região muito afeita a pestes, doenças, febres e etc. Então, propagação mesmo de doenças. Então, daí, com a aglomeração das pessoas, surgiu uma necessidade de um planejamento melhor, de uma melhor infraestrutura para o que começou a se chamar de cidades e que essas pessoas tivessem uma melhor condição de vida. E a partir daí surgiu a necessidade de quê? De ter não apenas a disponibilidade de água, mas que essa água fosse também tratada. Surgiu a necessidade de que os dejetos humanos, por exemplo, tivessem um destino, que o lixo tivesse também um destino. Então, eu diria que essa necessidade surgiu basicamente com o aparecimento das cidades e a necessidade de planejamento de uma condição de vida melhor para as populações. Yuri, hoje, como é que funciona o planejamento de saneamento nas cidades? É bom a gente recordar um pouquinho a história do saneamento no Brasil, que é recente, né? Ela começou, o setor de saneamento começou a se estruturar no Brasil em 1970, mais ou menos, né? Através do PNASA, Plano Nacional de Saneamento. Até então, a prestação de serviço de saneamento era bastante pulverizada, iniciativas próprias, empresas estrangeiras, empresas inglesas, né? E a partir de 1970, então, o setor começou a se estruturar através do PNASA. Nesse período, existia um déficit muito grande no abastecimento de água. Então, a partir de então, foi dado um impulso muito grande nas políticas de implantação de sistemas de abastecimento de água. Como você falou ali, saneamento é composto pelas quatro modalidades: abastecimento de água, esgotamento sanitário, resíduos sólidos e drenagem. O abastecimento de água, então, ele foi impulsionado a partir da década de 70. O PNASA acabou em meados da década de 80. Né? E desde então houve um período bastante inativo no setor de saneamento pela falta de disponibilidade de recursos para investimento, né? Que foram retomados de uma maneira mais intensa a partir do PAC, agora em 2007. Então, o abastecimento de água, junto com as demais modalidades, esgotamento sanitário, drenagem, resíduos sólidos, né, teve um aporte maior de investimentos a partir justamente do programa de aceleração do crescimento implantado em 2007. Bom, e a partir da implantação do programa, existe um mapeamento dos locais onde há necessidade de implantação do sistema de saneamento? Sim, esse diagnóstico ele vem sendo realizado por algumas fontes, algumas mais tradicionais como o IBGE, né, através da Pesquisa Nacional de Amostra de Domicílios, a PNAD, né, o próprio Ministério das Cidades, através da Secretaria de Desenvolvimento Urbano ligada à Presidência da República, já desenvolvia também a sua pesquisa junto às companhias de saneamento, que é o Sistema Nacional de Informações do Saneamento, SNIS, né, ele tem publicações anuais desde 2006. Então, existem várias fontes de informações a respeito da situação de saneamento nos municípios. Thaís, o crescimento desordenado das cidades ou até o surgimento de superpopulações favorece a falta de saneamento? A gente tem um dado interessante, que o ano passado a população mundial atingiu a marca histórica dos 7 bilhões de pessoas. Então, isso tem uma implicação grande. Por exemplo, em termos de Brasil, nós já somos aproximadamente 192 milhões de pessoas. E representando o quê? Representando 84% da população vivendo em quadros urbanos. As projeções mostram que, por volta de 2050, a população do Brasil terá 94% da população habitando os chamados quadros urbanos. Então, evidentemente, e no mundo, apesar de que o mundo tem um grau de urbanização menor, mas 68%, mais ou menos, vai ser urbanizado por volta de 2050. Agora, isso, evidentemente, tem um impacto grande sobre o saneamento, não apenas o saneamento básico, água, esgoto, esgotamento sanitário, lixo, mas também sobre controle de vetores, reservatórios
de doenças, sobre a questão do manejo e uso, ocupação e uso do solo e etc. Então, eu acho que tem um impacto grande e a gente tem que pensar, e principalmente numa questão que eu coloquei antes, que o grande crescimento vai se dar não nas grandes áreas, e sim nas cidades com até 500 mil habitantes. Então, o planejamento é fundamental para que a gente não tenha surpresas daí para frente. Falando então com relação a esse planejamento, a gente viu aí a situação de alguns moradores que enchem galões de água, jogam cloro lá dentro para poder cozinhar, para poder lavar sua própria roupa. Como é que é feito esse planejamento? Quem é que dá autorização para que haja, para que haja um sistema de saneamento numa determinada cidade? Okay. Bom, a gestão do setor de saneamento, como eu falei, ela é bastante recente. O marco legal do saneamento, a política de saneamento, ela veio através da Lei 11.445 de 2007. Né? Então, ela tem 3 anos, né, que foi publicado. O decreto que regulamentou a lei, né, foi publicado em 2010, assim como a Política Nacional de Resíduos Sólidos, também é de 2010. Então, está tudo muito recente. Né? Mas a titularidade dos serviços, elas vêm historicamente sendo concedida aos municípios, né, pelos municípios. Né? Então, um serviço de saneamento, o município decide se ele vai contratar uma empresa de saneamento, se ele vai criar uma autarquia própria, né, se ele vai licitar para o setor privado, para um ente privado. Então, tem várias configurações que podem ser definidas pelo município. Então, nessa linha de uma regulação, uma legislação nova, né, com todos os instrumentos de gestão que ela trouxe para o setor, o município tem plenas condições de definir a quem ele vai delegar a sua prestação de serviço. Né, um dos pré-requisitos para ele conceder esses serviços é a existência do Plano Municipal de Saneamento. Né? Então, o Plano Municipal de Saneamento, ele deve prever uma participação da sociedade durante a sua elaboração, né? E nesses fóruns, né, são previstas audiências públicas, são previstas consultas públicas, né, onde a população tem condições de estar participando do processo decisório em relação ao planejamento do saneamento no seu município. A gente vai continuar falando sobre essa lei e também sobre como a população pode continuar ou pode ajudar, né, o sistema de saneamento básico, mas depois do intervalo. Nós voltamos daqui a pouco. Até já. Estamos de volta com o Meio Ambiente por Inteiro, que hoje discute a questão do saneamento básico no nosso país. Participam do programa o especialista em infraestrutura de saneamento básico do Ministério das Cidades, Yuri Della Justina, e a representante auxiliar do Fundo de População das Nações Unidas no Brasil, Thaís Santos. Antes do intervalo, a gente falava sobre como surgiu o sistema de saneamento básico no nosso país e como é que pode ser feito um planejamento para que a população tenha acesso a esse serviço. Agora vamos falar sobre os prejuízos que a falta do saneamento podem causar ao meio ambiente e à saúde. Vamos falar também sobre a legislação do nosso país. A Lei 11.445, de 5 de janeiro de 2007, estabelece as diretrizes nacionais e a Política Federal de Saneamento Básico. De acordo com a norma, os serviços públicos devem ser prestados com base nos princípios da universalização do acesso e da integralidade. A população precisa ter acesso ao serviço de acordo com as suas necessidades, como abastecimento de água, rede de esgoto, limpeza urbana e a retirada dos resíduos sólidos, que devem ser realizados de forma adequada à saúde pública e à proteção do meio ambiente. O serviço também precisa ser disponibilizado em todas as áreas urbanas de acordo com a segurança da vida e do patrimônio público e privado.
Yuri, ainda falta realmente termos uma política efetiva para resolver o problema do saneamento no nosso país, mesmo com uma legislação tão recente? Como eu falei, o setor de saneamento ele tem uma complexidade, né, que, por um lado, auxilia, né, por conta da distribuição de atribuições, da distribuição federativa, auxilia a implantação da política de saneamento, né, mas, por outro lado, dada essa diversidade, né, de modelos de gestão, né, de certa forma dificulta, porque não existe um padrão. Entendo. Né? Não existe um padrão de gestão. Uhum. Né? Então, esses dados realmente são preocupantes. E em função dessa diversidade toda, muitas vezes o governo federal tem que atuar com alguns focos, né? Com alguns focos para ter eficácia e eficiência nas suas políticas. A distribuição de competências hoje, é bom a gente esclarecer isso porque eu vou falar um pouquinho de cada uma delas. Ao Ministério das Cidades cabe a implantação, o apoio a sistemas de saneamento em municípios acima de 50 mil habitantes. Né? Então, o foco do Ministério das Cidades está no equacionamento, no bem-estar das cidades, da população que vive nas cidades. Né? Abaixo de 50 mil, a competência pelas políticas, pela implantação das políticas de saneamento, é do Ministério da Saúde, através da FUNASA, Fundação Nacional de Saúde. Então, ela que atua nos municípios abaixo de 50 mil habitantes, nos investimentos em água e esgotos. Então, o Ministério da Saúde ele tem um foco um pouco diferente do Ministério das Cidades. Porque o saneamento na política de saúde é um instrumento de promoção da saúde pública. Enquanto que o saneamento no Ministério das Cidades é um instrumento de promoção, além da saúde pública, do desenvolvimento urbano. Então, com esses dois focos, né, nós começamos a partir do mapeamento, do diagnóstico da situação de saneamento no Brasil, a investir, a procurar investir nas áreas onde se tem o maior déficit, tanto em água quanto em esgotos, drenagem e resíduos sólidos. Thaís, a falta de saneamento, ela causa problemas dos mais variados tipos. Problemas para a saúde das pessoas, problemas para o governo, porque as pessoas passam mal, procuram os hospitais públicos. As pessoas também perdem horas de trabalho, problema para a economia, problema para as crianças que faltam aulas quando se sentem mal. Ou seja, como é que a população ela pode ajudar a minimizar os prejuízos causados pela falta de saneamento? Quando a gente fala em cidades, a gente tem essa ideia de que a cidade é uma grande vilã. Por quê? Porque na cidade se concentra população que não contribui adequadamente para um meio ambiente sustentável. Então, eu acho que a gente deveria olhar os dois lados, porque, primeiro, a população tem o direito de viver nas cidades e ela tem o direito de que sejam fornecidas condições adequadas para uma vida melhor. Agora, por outro lado, eu acho que você tem toda a razão. A população também tem que contribuir para isso. Então, não adianta só, por exemplo, a gente ter um sistema de drenagem das águas pluviais bastante adequado se a população joga todo tipo de lixo lá. Porque a população às vezes pensa que saneamento só tem relação com água e esgoto. Eu acho que se esquece muito da parte do saneamento ambiental. Uhum. E que se volta contra ela posteriormente. Então, na medida em que você começa a ter um uso irracional do solo e das fontes de mananciais, etc., isso pode se voltar contra a população. Então, daí eu acho que é importante a gente ter esses dois lados de planejamento, levando em consideração as condições de vida da população, que tipo de população vai estar ali, quais as condições de saneamento que aquela população precisa e a via inversa de contribuição da população em
preservar, em contribuir para que o saneamento ambiental realmente funcione. Senão, se houver só planejamento e fornecimento de condições de vida, e se não há um retorno, acho que a questão vai ficar muito por aí. A gente vai continuar vendo desastres naturais, que na verdade não são desastres naturais. São provocados por ocupações que não deveriam ter ocorrido também. São provocados por pessoas que estão em local em condições inadequadas e provocados por algum evento natural, mas que, dada a condição de vulnerabilidade daquela pessoa, daquela população, se transforma no que a gente chama de desastre. Mas falar que existe desastre natural não existe. Então, eu acho que é uma via dupla que depende do planejamento e da conscientização das pessoas. Porque a gente tem que, em relação ao meio ambiente, as pessoas são as responsáveis pela degradação do meio ambiente, elas sofrem as consequências dessa degradação, elas precisam se adaptar a isso, a essas mudanças, e somente elas podem alterar um pouco o curso, digamos, com resultados mais nefastos. Você concorda, Yuri? As pessoas, é claro, é dever do poder público fornecer toda uma qualidade de vida para a população, mas você concorda que a população ainda desconhece a questão do saneamento básico e não colabora para que haja uma melhora do sistema? Sim, desconhece os mecanismos de participação, né? Como eu falei, a lei 11.445, ela trouxe a previsão de participação social, né, de uma forma muito forte, né, desde o momento do planejamento até o momento da execução, até o momento do uso dos sistemas. Uhum. Né? Agora, eu queria complementar também algumas informações quando você falou em relação à falta de saneamento sobre a saúde das pessoas, né? A gente tem já uma noção bastante clara, vamos dizer, dos impactos diretos sobre a saúde da pessoa. Sim. Então, essas questões que foram citadas, né, a questão da dengue, né, a questão da leptospirose, né, então são consequências diretas, né, da falta de saneamento. Mas também uma coisa que tem nos preocupado bastante são as consequências indiretas. Então, o impacto socioeconômico que tem, por exemplo, aqui eu vou citar um exemplo, imagina você uma mulher, né, lá no Nordeste, que tem que buscar água com uma lata na cabeça, né, a alguns quilômetros, né, da sua casa. Bom, além do tempo que ela gastou, que poderia estar sendo produzido, poderia ser um tempo produtivo, né, em outras atividades, ela tem alguns efeitos colaterais, né, de levar essa lata d'água na cabeça. Uhum. Então, por exemplo, com o tempo, provavelmente ela vai ter algum problema ortopédico. Sim. Né? Além disso, tem exposição ao sol. Né? Então, eventualmente, pode ter um problema de câncer de pele. Então, são efeitos colaterais, né, que a falta de saneamento pode trazer individualmente para uma pessoa, para uma família. Além disso, tem um problema social, porque a partir do momento que ela sai para ir buscar água, né, pode ter deixado um filho sozinho dentro de casa. Então, existe também uma conjuntura social. Então, a falta de saneamento não impacta diretamente só sobre a saúde da pessoa, né? Impacta também sobre toda essa dinâmica social que está ali em volta daquela moradia, daquela comunidade. Né? Uma outra questão, vamos dizer, além do impacto sobre a pessoa, é também sobre o meio ambiente. Isso. Né? Aqui em Brasília, eu me lembro, em 1976, 77, né, saiu uma matéria num jornal, né, onde se fazia uma metáfora, né, no plano piloto, como se fosse com os dois braços abertos, representando as duas asas, né, asa sul, asa norte, mas com uma das asas com o dedo no nariz, né, fazendo uma ligação com o mau odor do Lago Paranoá, naquela época. Então, por que tinha aquele mau odor? Justamente por causa da falta de tratamento de esgotamento sanitário. Né? A partir de então, houve investimento, foram construídas estações de tratamento de esgotos, né, onde conseguiram, então, reverter essa situação, né, de um lago que estava considerado como um lago morto.
né, de tanto esgoto que tinha sido lançado ali diretamente. Então, a questão da saúde pessoal, a questão da saúde pública, a questão social, a questão econômica também, porque a partir do momento que eu tenho, né, os efeitos sobre a saúde de tal forma que comprometa as atividades laborais do indivíduo, né, ele vai deixar de trabalhar, ele vai ter que gastar com medicamento, o setor de saúde, o sistema de saúde vai ter que gastar com ele, né, para poder pagar um médico para fazer uma consulta para ele. Então, existe todo um problema, vamos dizer, de efeitos colaterais que a falta de saneamento traz para o ser humano, para o meio ambiente, para a sociedade e para a economia. Tudo isso aí, vamos dizer, a gente tem que refletir bem, né? E não só pensar que o saneamento vai trazer só aquela complicação, só aquele probleminha, só aquele caso pontual. E não pensar só individualmente, não é? Tem todo esse problema, todo esse quebra-cabeça, vamos dizer, que a falta de saneamento ocasiona para a sociedade. Olha, muito obrigada pela presença de vocês aqui no Meio Ambiente por Inteiro. E nós ficamos por aqui, mas semana que vem estamos de volta e eu espero você em mais um Meio Ambiente por Inteiro. Até lá!